Umbanda, olá meus irmãos, olá minhas irmãs, todo mundo bem? Eu espero de verdade que sim. Meu nome é Renato Tchalian e bem-vindos a mais um Devaneios de Umbanda, onde a gente pega uma dúvida, uma questão, um tema, um assunto voltado à Umbanda, à religião, à espiritualidade, a mediunismo e a gente bate um papo sobre ele. Não quero nem pretendo ser o dono da verdade, só exponho aqui as minhas opiniões formadas depois da minha vivência no dia a dia, no terreiro e nos estudos também, que não são poucos, são muitíssimos, que a gente tem que ter, não que eu tenha, tá? Embora eu também tenha, mas não, enfim. Antes, eu quero comentar com vocês que eu tô chateado, tô triste, cara. Ontem eu quase chorei. No vídeo onde eu mostro as guias que eu utilizo, eu mostrei a guia de Pai Antônio, que é a primeira guia da Umbanda, e que eu ganhei, eu tinha acho que uns 8 anos de idade, quando minha avó foi ao Rio de Janeiro, e a mãe Zilmeia, incorporada com a preta velha dela, a Tiana, tirou do pescoço essa guia, deu para minha avó e falou que essa guia era para aquele menino que queria estar lá. E eu era esse menino que queria estar lá. Eu não pude ir, mas eu tava louco para conhecer. E ela mandou a guia para mim. E essa guia estourou. Essa guia estourou ontem, gente. Nossa. E é muita miçanguinha, muito pequenininha. Meu Deus. Ontem, após a sessão, né, eu fiquei no vestiário procurando, caçando mesmo. Eu vou tentar refazer. Depois no Instagram vou colocar uma foto dela, como ela tá hoje. E depois que eu arrumar, eu coloco como é que eu consegui deixar. Eu vou tentar arrumar tudo. Vamos ver. Ver o que que sai. Depois vou atrás das... Se faltar alguma continha, tudo, eu vou atrás pra conseguir arrumar. Mas fiquei chateado, fiquei mesmo. Bem chateado, inclusive. Mas a gente não fala que, ah, tem um motivo de ter quebrado, se quebrou é por causa disso, daquilo. Não sei, acho que vale um vídeo a gente falar sobre toda guia que quebra é porque quebrou alguma magia, tirou a macumba. Né? Vale a reflexão. Mas enfim, o que eu vou falar hoje pra vocês? Eu recebi uma pergunta, e a pessoa pediu para não ser identificada. Não é uma pergunta, na verdade ela pede um, não é conselho, um direcionamento. Por quê? Porque ela me diz o seguinte: olha, eu sou médium, eu incorporo, eu tenho... considero que estou caminhando maduramente dentro da religião, mas eu me acho muito consciente e eu gostaria de saber como eu faço para virar inconsciente durante a manifestação mediúnica. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Veja, a incorporação completamente inconsciente que existia lá no início das manifestações mediúnicas dentro da Umbanda, elas tinham um motivo de ocorrer, elas aconteciam porque era necessário. Você imagina um senhor respeitável da sociedade na década de 20, na década de 10, esse senhor trabalhar durante o dia lá com seu terninho, com a sua cartola, chegar à noite lá no terreiro e o caboclo chegar, chacoalhar, bradar, bater no peito. O médium iria segurar tudo aquilo. Além disso, era muita informação nova que as entidades precisavam passar, precisavam trazer. Então elas precisavam deixar os seus médiums completamente inconscientes para que elas tivessem condições de passar isso para quem estava ali, enfim,
para constituir a base da Umbanda, tá? Com o passar do tempo, a incorporação totalmente inconsciente, ela deixou de ser necessária. Por quê? Hoje, a base da Umbanda já está estruturada, e ninguém mais tem vergonha de ir para um terreiro e se deixar levar numa manifestação. Todo mundo permite que o caboclo chegue, se for o caso, dele bater no peito, dele bater no peito, dele bradar ou coisa do tipo. Ninguém mais tem vergonha, deixa acontecer, deixa fluir. Como eu sempre digo, fique facinho que a entidade vai chegar. Agora, eu talvez eu compreenda um pouco a dúvida desse irmão, por conta do quê? Às vezes numa consulta, ouvimos muitas coisas, até que a gente não quer, do consulente e às vezes da própria entidade. Agora, a gente fala de aprendizado dentro da Umbanda. Ali na hora, você está servindo de meio para que a tua entidade passe alguns recados, passe, né, as suas mensagens e as suas orientações para aquele consulente. Você está participando disso de alguma forma. Você quer coisa mais rica do que você conseguir ver tudo isso, ouvir tudo isso e aprender a absorver tudo isso? É maravilhoso, meu irmão. É maravilhoso. Você aprende a cada gira que passa. Vou mais além. Você pensa e você acha que você sabe tudo. Qual que é a definição de incorporação? É um estado alterado de consciência. Como diz Norberto Peixoto, e vou parafraseá-lo aqui, um estado alterado superior de consciência. Ou seja, na hora ali, meu irmão, não é você. Então você pode reparar. Se eu estiver errado, pode me corrigir. Quando você vê, já passou 2 horas, você nem percebeu. Quando você vê, você atendeu sei lá quantas pessoas, você nem viu. É porque não é você. É porque é a entidade. Quantas vezes na hora da tua incorporação, na manifestação, às vezes você vai pro terreiro, você tá um pouco, sei lá, gripado, nariz escorrendo. Mas naquela 2 horas não acontece nada disso. Teu nariz não escorre. Ah, tô com uma dor nas costas. Você incorpora, passa. Você desincorpora, às vezes volta. Mas aquele momento. Então assim, tudo isso são formas de você saber que a entidade tá ali com você. E que você não é você naquele momento. Então assim, a incorporação inconsciente dentro dos nossos estudos, ela vem deixando de ser necessária. E hoje já, 2016, já são muito raros os médiuns que ainda possuem uma inconsciência total. E esses médiuns tendem a deixar de existir. Veja, eu poderia discorrer muito mais falando da mudança de patamar do planeta, de um planeta de provas e expiações para um planeta de regeneração, onde estaremos num outro nível vibracional. E dessa forma, talvez até a incorporação como a gente conheça hoje, talvez ela também mude, percebe? Para um tipo de mediunismo de intuição. Tá, aqui eu estou discorrendo, assim, tô tocando num assunto que geraria, meu, uns 10 bate-papo nosso aqui, pelo menos, né? E se te deixei com uma pulguinha atrás da orelha, investiga um pouquinho esse assunto. O planeta está passando, sim, por uma mudança, tá? A gente vive hoje num planeta de provas e expiações, onde existe o bem, mas o mal prevalece. E a gente está passando para uma fase onde o nosso planeta vai ser um planeta de regeneração, onde o mal existe, mas o bem prevalece. Tá? Então, com essa mudança, as formas mediúnicas, elas tendem a mudar. Por quê? A gente vai estar num plano mais evoluído. Estaremos vibrando numa outra vibração. Eu digo nós, mas não sou eu nem você, tá? Nossos netos, bisnetos, tataranetos. Porque mudança assim não é, né? Não é da noite pro dia. E o processo já vem ocorrendo. Então, talvez
até a incorporação dos modos que nós conhecemos hoje deixe de existir. Talvez lá no futuro eles falem, olha, a incorporação lá atrás que existia, consciente, semiconsciente, esse estado alterado, hoje não se faz mais necessário, hoje é através da intuição, tal, tal, tal. Talvez no futuro é isso que eles digam, tá? Mas hoje, 2016, a nossa realidade, no nosso dia a dia de Umbanda, é assim. Meu irmão, não se preocupe, tá? Não tenha medo. É sempre bom ter medo na hora da incorporação. E quando você tem medo, você não quer errar. Mas dose isso bem, para que você não interfira também na incorporação, no trabalho da tua entidade. Tua entidade quer bradar? Deixa bradar. Quer bater no peito? Deixa bater no peito. Veio na tua cabeça, chegou o consulente lá na frente. Ele deu... deu aquele estalo de banho de rosa, guiné e arruda. É isso, passa isso. Não tente florear. Esse primeiro pensamento que veio é a entidade. Tenha certeza disso. Se entregue a isso, permita isso. Tá? É treino, tá, gente? E o mais importante, viva isso. Aprenda a cada consulta. Eu tenho certeza absoluta que a tua entidade traz mensagens e orientações maravilhosas. E tenho certeza também que muitas vezes você ficou impressionado com as coisas que você mesmo ouviu, que saíram da sua boca, mas que não eram você, obviamente. Serve para você. Então, não tem uma fórmula mágica para chegar à inconsciência, não tem. Não existe isso. E se tua mediunidade não for essa, você nunca será inconsciente. Caso necessário, a tua entidade ela tira a tua consciência para alguma coisa específica e depois volta, você volta a ver, a sentir, a enxergar. Pode reparar que a tua, depois da incorporação, todo esse processo, pode reparar que você pensa que você sabe tudo, que você vê tudo, mas não é. Tá? Muita coisa você passa batido e você nem vê. É interessante isso. Mas não queira aquilo que não te pertence. A gente sempre acha que a grama do vizinho é mais verde, mas não é. Então, queira aquilo que é seu. O que é seu? É ter uma incorporação consciente, semiconsciente, tá? Porque não é consciente as nossas incorporações, são semiconscientes. Semiconsciente. Então, viva isso, se permita isso, se entregue a isso. Não se preocupe com o fato de você achar que tá vendo tudo, tá sentindo tudo. Não tá. Tá? E viva isso. Olha que coisa, olha que oportunidade você tem de aprender e de crescer a cada sessão. E de ver que o problema daquele irmão é muito maior do que o teu. E que a gente muitas vezes reclama de barriga cheia. Certo? Assunto falado. Umbanda na veia. Umbanda na veia, gostei. Falar de Umbanda é muito bom, falar de mediunismo é muito bom, falar de incorporação é muito bom. Faça aqui o convite, é novo no canal, primeiro vídeo que está assistindo, se inscreve aqui no canal, tá cheio de vídeos sobre Umbanda. Curte, compartilha, comenta se possível, é importante pra gente. Também convido a todos a verem o curso que a gente colocou no ar lá na plataforma www.psuead.com.br de Umbanda em Casa com meu irmão Beto Angeli. Tá incrível, esse curso tá maravilhoso. Entra lá, vê, se inscreve. Como que a gente pode fazer uma saudação, como que a gente pode se conectar às entidades, às orixás em casa sem incorporar. Dá uma olhadinha lá, se for do teu interesse, se inscreve, faça esse curso, se permita. Tá bom, meus irmãos? Links na descrição do vídeo. Nosso Facebook, nosso Instagram, nosso e-mail, o terreiro que eu frequento. Vai estar lá também o link da plataforma de ensino à distância, o PSUEAD. Se permita, meu irmão. Vamos lá e vamos trocar figurinha, vamos bater papo de Umbanda que tá pra nascer coisa mais gostosa. Meus irmãos, um excelente dia para nós, meu axé, meu saravá, tá aqui até agora, meu muito, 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 muito obrigado.
todos. Um grande abraço.